A few moments later. Oh, Shichi. Para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Você já imaginou ganhar 25 mil TB Coins? TB Blackjack está realizando esse grande sorteio. Então, se cadastre pro meu link abaixo, é gratuito. Então corre lá, não perca tempo. TB Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack, roleta. Quest Game, High Low, sem contar com a chance de você ganhar 250 TB Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Quer jogar Tibia, mas não tem tanto tempo livre para dedicar-se ao global? Conheça o Adzot. Possuímos todas as áreas global, incluindo as novas mecânicas da Ordem do Leão, Zaganaj, First of Souls e muito mais. Casse novos monstros e obtenha os novos itens aqui em www.adzot.com.br. Chame seu time e venha se divertir. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Aqui nós constrói fibra! Ó, vamos pegar o da direita aqui, mano. Não, tá suave. Vamos limpar a mata aqui, pô. Relaxa. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know.
chase. Told you how to run the race. Every move was on the page. But I didn't like their way. Had to fight and misbehave. Had to find a way to change. Os cara veio tacando SD no do Cotão e chuva de SD, mano. Cês, ó, imagina comigo, irmãos. Os cara no pelego, tô rodeado, a SD entrando. O do Cotão, uma voltada, uma cebola. Uma voltada, uma cebola. Uma voltada, uma cebola. Só assim, irmão. Relaxado, mano. Relaxado, irmão. Uma voltada, uma cebolada. Só trombando na massa, pro. Relaxado, irmão. Relaxado. Caralho. Ativou o fatal no frango, irmão. Vocês viram o fatalzão no frango? Oh, bem. Olha o Sil aí, velho. Bati, viado, bati. Olha o EK vai morrer, EK vai morrer. Bateu o Fuji também, EK. Nossa, eu bati com 700 de life, velho. Cadê o César? Eu tô indo pro norte, tá? Cara, isso não se faz. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. In the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain, I ingest, I retain, assess and I change, possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints, money, clout and fame, mud disease, a plague, we all love to hate, have to play the game, have to make a name, all our insecurities are on display. This is war with the enemy, think amassado, that it was meant to be, amassado. Já falei 500 vezes pra vocês que não é, mas vocês gostam de ouvir minha voz? Vamos falar com Harry Potter? Eu posso contar pra senhora a história de Harry Potter. Começou assim, Harry falou, oh! Eu quero ir pra Hogwarts. Aí o bruxo lá falou assim, não, você não vai pra Hogwarts, você tem que receber a corujinha primeiro. Não, não tem Denison aqui, patroa, mas você não muda o número, eu vou contar Harry Potter, beleza? O cliente aqui sou eu, vou contar Harry Potter até você mudar esta porra deste número, porque não sou eu aqui. Mas como vocês vão ficar ligando, eu vou contar a saga Harry Potter. Aí ele achou a Pedra Filosofal. Primeiro ele achou a Pedra Filosofal. Depois ele pegou e falou, oh my God! Aí a Hermione pegou e falou, cara, eu vou pegar esse cara, velho. Aí queria sentar em Harry. Só que ela não pode sentar em Harry, porque é da Disney. Não, brigada não. Ainda não acabei. Não acabei. Ela quer sentar no Harry. Só que o cabelinho liso lá não vai deixar. Por quê? Porque, pô, o cara, o cabelinho liso, Hermione massinha, pá, apesar que não tinha peito, né? Ah, desligou. Eu tô. É, ou foi HS, não sei. Não sei, não. O valor da Grace ia descer pra caralho, velho.
lagado. Mano, você matou o Ence, gente? Acho que ele sumiu, mano. Brosfield. Ele sumiu? Não, mano, ele tava na Black já, velho. Então eu matei, mano. Lion Blade, viado! Lion Blade! Lion Blade, filha da puta! Tô falando, meu irmão! Olha na live, velho! Olha na live! Clipa, clipa, clipa! Calma aí, mano. Vem com a senha, tá aqui. Opa! Lion Blade, Vitinho! Lion Blade, Vitinho! Olha aí, parte root. Chama! Toma, nego. Aí sim, hein? Aí sim, mano. Ó. Não, dá vai, Brico, dá vai. E essa SK já... Cobra Club! Cobra Club! Clipa aí! Garoto, até que fim! Clipa! Clipa! All your calibrates, they do the mumble like a crazy.